Nasci aqui em 1968, então já tem bastante tempo. Essa comunidade era poucas famílias, né? Não tinha água, não tinha luz. Eu queria que os serviços entrassem aqui, né? A UPP, por exemplo, entrou, mas não entrou os outros serviços, né? Qual o número dos casinhos? Eu não sei. Nenhuma favela é igual a outra. Favelas são mosaicos. E esse aqui é o meu pedacinho, é o meu mosaico.